Muito boa tarde, estamos no ar, mais uma edição do programa, o nosso debate, aqui 14 horas, um pouco depois do almoço. Vamos falar de política? Vamos falar de pré-candidaturas? Pois bem, essa edição do nosso debate é uma edição especial sobre pré-candidaturas do PCdoB no Rio de Janeiro. Comigo aqui estão Márcia Rosa, Domingas Mulenza. Olá, gente, boa tarde. Boa tarde. E também, é claro, o deputado federal Jandira Fegali. Boa tarde, Jandira. Boa tarde, Bruno. Boa tarde, Márcia Rossi. Boa tarde, Domingas Mulenza. É um prazer enorme estar aqui com vocês nesse bate-papo tranquilo, integrado, nessa sala, né? Nós estamos na sala conversando, batendo papo, trocando ideias e ao mesmo tempo interagindo com as pessoas que nos ouvem. Antes da gente entrar no nosso debate de hoje, que vai falar um pouco sobre mulheres em tempos de pandemia, a gente que está entrando na semana de comemoração da sanção da Lei Maria da Penha, mas isso também é um dos tópicos que a gente vai abordar hoje. Eu quero conhecer primeiro as nossas pré-candidatas de hoje. Domingas, se apresenta para a gente rapidamente. Quem és tu? Olá, boa tarde, Jandira. Boa tarde, Márcia. Bruno, boa tarde. E Jandira, muito obrigado pelo espaço, primeiramente, né? É muito importante ter uma deputada federal, da importância da Jandira abrir esse espaço para outras pessoas que estão chegando na política, né? É fundamental. Eu sou a Domingas Mulenza. Sou pré-candidata a vereadora do Rio de Janeiro. Eu faço parte de uma candidatura coletiva, que é do coletivo Uma Lei. Sou candidata pelo partido do PCdoB. Atualmente presido uma associação estudantil angolana, que é a UEBRJ. Enfim, sou estudante de jornalismo. E aí a gente vai se conhecendo mais durante a campanha, durante a candidatura. Durante a pré-campanha, que aliás já está na rua. E eu quero também conversar com Márcia Rossi, nossa também convidada de hoje. Márcia, conta um pouco de você para quem está assistindo a gente. Eu acho que a Márcia Mas está congelada, Márcia? deu uma travadinha, acredito. E eu acho que ela deu uma Ela travada. deu uma travadinha. Acontece, estamos em lives. Né? É o que Quem acontece faz em ao live. vivo, né, Bruno? Quem faz ao vivo, aí entrou, acho. Acho que rolou agora. Márcia, você não me ouve? Ela está mexendo no som, mas a imagem dela não se modifica, né? Ela Márcia? tinha Bom. desligado o microfone e ligou agora. Precisa ver se A ela está em nossa equipe computador ou técnica celular. aqui, Pedro Rocha, pode tentar acionar a Márcia para ajudá-la. E a gente já vai, então, puxar o tema, enquanto a Márcia está voltando, depois ela se apresenta para a gente. Pedro, então, vamos para o tema de hoje, que é Mulheres na Pandemia. Vamos assistir, então, um vídeo que traz algumas informações sobre o nosso debate de hoje. Pode jogar. Do Instituto Locomotiva revelou que no Brasil as mulheres são as mais vulneráveis durante a pandemia do coronavírus. Muitas estão na informalidade e são, em grande maioria, a principal fonte de renda das famílias. Para piorar, ainda há a violência doméstica. Nas comunidades carentes do Rio de Janeiro, histórias de quem perdeu emprego e renda se multiplicam. Quando eu estava trabalhando, chegava o final de semana, eu fazia minha feira e minha geladeira estava cheia, farta, mas também não estava faltando. Agora fica assim, só água e algumas coisinhas aí tem que dar. Porque aí a gente começa a ficar preocupado. Porque assim, para a gente pode faltar tudo, né? Agora para os filhos não pode não. A situação é parecida nas periferias de São Paulo. Em Paraisópolis, muitas famílias já sofrem com a falta de dinheiro. Os meus patrões pediram para ficar em casa e sem renda nenhuma durante esse tempo que eu já estou em casa. Já estou para 15 dias em casa, então a situação está difícil, a gente não sabe o que vai acontecer daqui para frente. As mulheres de baixa renda estão mais sujeitas aos efeitos da redução da atividade econômica, já que a maioria delas trabalha na informalidade. Segundo o Instituto Locomotiva, 72% das mais de 5 milhões de mães que vivem em 260 comunidades no país afirmam que a alimentação da família ficará prejudicada pela ausência de renda. 73% dizem que não tem nenhuma poupança que permita manter os gastos sem trabalhar.
8 em cada 10 entrevistadas dizem que a renda já caiu por causa da pandemia. Pois é, gente, isso é uma matéria que foi da TV Cultura no início da pandemia ainda, ali por volta de abril, mas é uma realidade que se estendeu até agora, em julho, quer dizer, agora agosto, por vários pontos do Brasil, principalmente o Rio de Janeiro. Bom, enquanto a Márcia está voltando aqui para a nossa live, eu já vou jogar para você, Domingas. Como que está o contexto da mulher, principalmente a mulher negra, na pandemia, aí no Rio de Janeiro. Fala um pouco para a gente sobre isso. Então, quanta responsabilidade começar a live, né, com a Jandira do lado. Mas, enfim. O contexto atual da pandemia para as mulheres. Assim. É bem complicado, né, porque tem muitos dados que são aterrorizantes, e no Brasil, principalmente, porque tem, sim, um presidente que pouco se importa com a vida das pessoas, e desde que assumiu a presidência, né, nós estamos vendo muitos retrocessos, principalmente na vida das mulheres, que projetos já aprovados pelas mulheres estão voltando atrás, está pouco se importando. E segundo dados da ONU, 54% das mulheres da América Latina têm renda informal. E de que forma isso afeta durante a pandemia, né? Porque essas mulheres, elas são domésticas, principalmente as mulheres negras, que no Brasil são 26% da população, são domésticas, 26% das de todas as domésticas, 26% são mulheres negras. E muitas delas ficaram sem emprego, muitas delas têm trabalho informal, então, com a pandemia, elas não conseguiam sair de casa, isso prejudicava principalmente a parte financeira dessas mulheres, né? O mínimo que se poderia pedir era ter um café da manhã, um almoço, uma janta, e essas mulheres tendo trabalho informal, muitas das vezes não tinham, né, como passar essas coisas para os filhos. Teve um aumento na violência doméstica. Ano passado, nessa mesma altura, os relatos de violência contra as mulheres de todo o Brasil, cadastrados em 2016, 60% das mulheres que relatam violência doméstica são negras. 60%, é mais da metade. E feminicídio, a mesma coisa. Feminicídio, assim, se vai para 21%. Feminicídio é quando a violência, a morte da mulher ocorre devido ao fato dela ser mulher. E aí isso caracteriza feminicídio. 61% do feminicídio no Brasil em 2018 eram de mulheres negras. E aí eu te pergunto, e com a pandemia, o que, que você acha? Já que o agressor dessas mulheres muitas das vezes estão dentro de casa delas, e com isolamento total, né? Essas mulheres não conseguem ir para a delegacia, porque muitas delegacias ficaram fechadas. E aí a ONU, junto com outros órgãos, tem criado um mecanismo para essas mulheres poderem fazer a denúncia. Teve um projeto, né, que alguns outros países já estavam fazendo, que é do batom, que você vai na farmácia, fala com a entregadora e você anota algo com batom, a cor do batom deve ser vermelho, e aqui no Brasil acho que começaram a adotar, se eu não me engano, no mês passado. É uma maneira de fazer com que essa mulher também faça a denúncia de maneira rápida, sem precisar ir na delegacia, né, porque muitas das vezes ela nem pode. Eu vi que eu acho que é na Itália, se eu não me engano, tem de pedir pizza, né? E aí você liga para a delegacia fingindo que está pedindo uma pizza. Isso tem um efeito. Você liga e fala, ah, eu quero pizza de pepperoni. E aí o delegado vai entender e vai te fazer perguntas, né? Você está em perigo? Aí você responde sim, e você vai respondendo. Eu acho que são maneiras práticas, mas sabemos como o Brasil todo tem um presidente que pouco faz. O Rio de Janeiro, eu acho que nisso está pior, né? Tem o presidente que pouco faz, tem o governador que nada faz, tem que é o Vitor, tem o prefeito, que é o Crivella, que também parece que está morto, né, quando as coisas acontecem no Rio de Janeiro.
E ainda temos senadores como Bolsonaro, né? Mas graças a Deus também temos Jandira. Mas é isso, o Rio de Janeiro, de todos os sofrimentos, 50% dos casos de violência doméstica no período da pandemia saíram do Rio de Janeiro. Isso é um absurdo, 50% é muito para um país do tamanho do Brasil, 50% saíram de um estado, do Rio de Janeiro. E aí é para nós começarmos a pensar, né, que tipo de política esse governo está pensando para a mulher, que tipo de política tem aplicado, uma vez que tantos projetos foram aprovados, a lei da Maria da Penha está aí, né, mas e a eficácia dela? Será que está tendo a fiscalização devida? As DEAs ainda hoje são compostas majoritariamente por homens. Você foi agredida e chega na delegacia, quem vai te atender é um homem. E aí ele vai fazer aquelas mesmas perguntas que a gente está cansado de bater na mesma tecla. A que roupa você estava? A que horas você saiu? Isso é um absurdo, né? Domingas, desculpa, só para a gente poder jogar também para a Márcia aqui, poder comentar, e eu quero que a Jandira também comente esses dados que você trouxe, porque são dados muito graves e, enfim... E a gente começa a entender um contexto em que as mulheres, principalmente as mulheres negras e periféricas, estão cada vez mais no alvo da violência, e principalmente dentro de um contexto de pandemia. A deputada, depois, Jandira, foi relatora da Lei Maria da Penha, vai poder falar melhor sobre isso, inclusive sobre alterações que nós fizemos na Câmara nesses últimos meses, para socorrer essas mulheres ou ampliar o guarda-chuva de proteção da lei. Márcia, você voltou? Você me ouve? Não estou te ouvindo, acho que alguém te mutou. Peraí, volta o microfone. Eu te ouço. Bom, eu não estou ouvindo. Mas tudo bem, acontece. Eu estou ouvindo, Márcia. Tá bom. Isso, coisas da nossa plataforma, isso acontece. Márcia, então vamos fazer o seguinte, já que as nossas convidadas estão te ouvindo, eu já vou lançar primeiro que você se apresente para a gente, para quem está assistindo a nossa live, e na sequência... Já fala para a gente o que, que você está achando do contexto da mulher na pandemia aqui no Brasil. Boa tarde a todos. Boa tarde, deputada Jandira. Boa tarde, Domingas, Bruno. Muito obrigada pelo convite. Fico honrada em participar dessa bancada, que é extremamente importante para o momento que estamos vivendo. Entramos agora no agosto lilás, né, que é o mês que a gente vai lutar mais um pouco contra a violência. Esses dados são muito significativos e, infelizmente, não temos um governante, os governantes, né, nem governador, nem prefeito, nem presidente, que tenha feito muita coisa pelas mulheres. Eu acho que esses dados aumentaram, com a mulher estando em isolamento social. Esse isolamento social, como a Dominga já falou, ela é obrigada a conviver com o agressor sem muita chance de pedir socorro. Eu faço parte de alguns grupos aqui de mulheres e dois grupos tratam exatamente dessa fala da violência. E tem muitas mulheres que vão ali falar: gente, o que eu faço? O que eu faço? Ele vai chegar daqui a pouco? Olha, é um absurdo. E muitas tentam procurar os mecanismos que já existem e ainda tem muita falha, né? Até mesmo nos números que a gente tem disponível, 180, 190, não sei se a demanda é tanta, tão enorme, que as mulheres ainda se queixam da demora do atendimento, ou até mesmo da falha do socorro não chegar. A gente abraçou essa campanha do Batom Vermelho. Eu sou fundadora do projeto Mulheres Brilhantes, somos mulheres empreendedoras que lutamos muito agora com a pandemia, né? Porque 43% das mulheres são chefes de família. E como é que elas iam levar o alimento para a mesa estando com essa pandemia? Então, tivemos que lançar mão de alguns recursos para que elas pudessem trabalhar e levar o seu pão e ainda conviver com esse fato da violência. Eu espero que tenhamos políticas públicas mais severas
nessa causa, e é por isso que eu estou pré-candidata para lutar por mais direito das mulheres, para lutar por mais condições de saúde. Eu quero, a minha defesa é com as mulheres e com a cultura. É isso, obrigada pela oportunidade. Obrigado, Márcia, obrigado também por ter se apresentado para a gente. Então, Jandira, comenta para a gente um pouco esse cenário que a gente debateu aqui. Bom, primeiro, Bruno, que beleza, né? Você veja aqui as nossas pré-candidatas, essa chapa, quer dizer, a gente não está só cumprindo cota, né? Aquela cota de 30% cartorial para cumprir lei. A gente, de fato, tem mulheres que têm histórias reais, né? Histórias que têm estrada, têm acúmulo. Tem uma estudante aqui, negra, angolana, estudante de jornalismo, que faz parte do movimento de juventude, do movimento da universidade, e que tem uma garra imensa e vontade, de fato, de representar a galera jovem que vive nessa periferia, com recorte racial, e sabe do que está falando, né? Porque, de fato, o recorte racial expressa nesse país algo muito grave, né? Um país onde a escravidão é maior do que o tempo de liberdade. Então, isso tem uma repercussão muito forte nesse racismo estrutural que a gente vive, que na mulher negra ela soma as duas opressões, né? De gênero e de raça, além da opressão econômica. Então, quando a Domingas fala, ela está falando com dado real, né? Mesmo quando a gente analisa os resultados da violência, a gente continua percebendo que nas mulheres negras continua a violência sendo mais alta, mais elevada do que nas mulheres brancas, né? Depois eu vou falar de uma forma assim mais geral. E a Márcia, por outro lado, expressa também como uma mulher que, da Zona Norte, né, da região muito populosa da cidade, ela olha também para esse dado social das mulheres, para além de uma mulher vinculada aí ao carnaval, né, Márcia? A cultura, e sabe como isso também é uma cadeia produtiva importante da geração de emprego, e muitas mulheres têm emprego nessa atividade produtiva, muitas, vai da costureira até as mulheres que atuam na produção propriamente dita do samba, muitas vezes, e da bateria, que cada vez mais numerosa, inclusive, né? As mulheres nas baterias e nas alas dos compositores. Inclusive, me identifico muito com essa ala aí, da bateria e da percussão. Mas nesse tema da violência que elas colocaram, nós estamos fazendo agora os 16 anos da Lei Maria da Penha, que eu tive o privilégio e um imenso... 14, desculpa, é que eu pensei em 2006, falei 16. 2006, que foi o ano da sanção. 2006, que foi a sanção no final de 2006, né, agosto, e eu tive esse aprendizado imenso. Eu diria assim, que no Parlamento Brasileiro foram alguns momentos de grande aprendizado, esse foi um, mas um aprendizado assim, como mulher, como cidadã, como ser humano, que eu precisei ouvir muito para entender que lei deveria escrever, e nesse giro nacional que eu fiz, quer dizer, ouvi as diferentes culturas em que as mulheres estão inseridas, os diferentes níveis de informação sobre seus direitos, as diferentes formas como as instituições respondem a esse grau de violência, como os juízes interpretavam, né, a violência, como os homens interpretam e agem, a razão por que as mulheres denunciam ou não denunciam, como isso se dava na região norte, nordeste, centro-oeste, sul, sudeste, as mulheres que vivem, que são esposas de traficantes ou do crime organizado, como elas se comportam na denúncia, tudo isso eram coisas que tivessem contexto em classes sociais. E eu diria que assim, a gente tem... Levou um tempo para que algumas mulheres, inclusive, compreendessem o papel da lei e principalmente as instituições. Porque nós tiramos o juizado especial criminal, que nunca dava punição nenhuma, dava em cesta básica quando dava, né? Então, assim, não é uma lei, é uma lei conhecida, mas não é simples de pegar. Todo mundo sabe que ela existe, mas ler o interior, o inteiro teor dessa lei, a maioria nunca leu ela inteira, ela é muito mais abrangente do que as pessoas imaginam.
E o cumprimento dela exige compromisso dos governos, exige orçamento, né? Então, eu diria que a gente vem num processo declinante do cumprimento da lei, que na medida que os governos foram mudando, principalmente o governo federal, os programas foram acabando, o orçamento deixou de existir, o Ministério da Mulher acabou, isso tudo reduziu a intensidade do cumprimento da lei e isso foi para baixo também, né? Mas, mesmo assim, eu diria que ela mudou o parâmetro do sistema de justiça. Em 2018, a gente tinha 1 milhão e 400 mil processos no sistema de justiça brasileiro. Isso mudou o parâmetro. A gente já salvou 500 mil de vidas, pelo menos. As denúncias 180 cresceu muito. É bom advogar aqui 180, além da mão com X, tem 80. Ou seja, a gente precisa ampliar essa cultura da denúncia, do enfrentamento, da não submissão. E agora, na pandemia, não é o confinamento que faz ninguém agredir ninguém, né? Ele apenas deixou mais explícito, mas o que faz isso é o machismo, é o sistema patriarcal de poder. Mas a gente votou o projeto de lei para acelerar as medidas e não deixar desativar as formas de denúncia e de atendimento à mulher, inclusive colocando recursos. Mas isso tudo que vocês falam aí, nós precisamos intensificar, principalmente aí onde vocês vão atuar, e por isso é fundamental ter mulheres na Câmara. Porque se as mulheres não estão, essa pauta não acontece. Vocês precisam estar. Onde as mulheres estão, a pauta aparece. Onde elas não estão, essa pauta não surge. Então, vocês precisam estar lá. Sejam as mulheres do subúrbio, como é a Márcia, sejam as mulheres negras, como é a Domingas, para que essa pauta surja com esses recortes todos, econômico, de gênero e de classe. Ela não vai acontecer e nós precisamos, de novo, colocar para acontecer orçamento, resposta institucional e programas em nível dos executivos. Pois é, gente, a gente está conversando aqui na sessão especial do nosso debate, programa aqui do mandato da deputada Jandira Fegali, com Márcia Rossi e Domingas Mulenza, ambas pré-candidatas à vereadora do Rio de Janeiro. Bom, eu quero pedir já para você mandar uma pergunta para a gente no nosso chat. Mande aí se você está assistindo no Facebook ou no YouTube, onde estamos transmitindo. Eu já estou vendo uma série de comentários, pessoal mandando um beijo para Domingas, mandando um beijo para Márcia. Nosso diretor Pedro Rocha está botando algumas perguntas aqui na tela. E nós temos candidata, pré-candidata Maria, a enfermeira Regiane, respondendo aí já a pergunta, a afirmação dela. Bom, enquanto vocês estão fazendo as suas perguntas, que eu vou mandar para as duas pré-candidatas, eu quero saber, Domingas, o que você está achando aí da Prefeitura do Rio em relação às políticas para as mulheres? A Secretaria Especial de Políticas para as Mulheres. Estou procurando, na verdade, né? Você perguntou o que eu estou achando, né? Eu tentei até achar, mas estou procurando e até agora não vi nada, né? Que, por exemplo, nesse momento de pandemia, deveria ter alguma aprovação de leis que, né, peguem essas mulheres e possam cuidar dessas mulheres, né? Possam, né, dar assistência social. Mas quem está fazendo isso são, por exemplo, os coletivos. Tem um coletivo Observatório das Favelas, é um coletivo de mulheres, se não me engano, fica na Rocinha, esse coletivo. Elas pegam mulheres que estão sofrendo violência doméstica, principalmente nesse momento de pandemia, elas abraçam essas mulheres, né? E elas dão assistência social, elas dão cesta básica, fazem todo esse tipo de trabalho, psicologia, esse todo tipo, que é uma obrigação, inclusive, do Estado. E na ausência do Estado, pessoas físicas precisam fazer esse trabalho. E o Crivella, eu acho que ele tem um negócio de insônia. Quando acontece alguma coisa, ele fica com muito sono, né? Porque você vê, nas grandes enchentes, o Crivella dormiu, o Crivella viajou. Aí vem a pandemia, o Crivella sumiu. Aí vem as mulheres e falam, olha, Crivella, tem uma pandemia que está afetando o país inteiro, principalmente o estado do Rio de Janeiro. As mulheres estão sendo cada vez mais violentadas, elas estão sendo cada vez mais agredidas. Vamos dar uma acelerada em processos? Vamos querer fazer alguma coisa por essas mulheres? E o Crivella simplesmente fala, não, está tudo bem, calma aí, gente, vai dar tudo certo, vai rolar. Enquanto
E aí, quando a gente vê, o número de feminicídio aumentou também, porque é isso, né? A agressão vai começando primeiro física, verbalmente, aí vai física. Você denuncia, nada acontece, e chega o teu falecimento. E aí você é morta. Eu acho que Crivella vai deixar, se a população do Rio de Janeiro ficar 20% mulheres, aí ele vai começar a se mexer. Mas a gente não vai dar esse tempo para ele, porque vai ter eleição, então vai dar certo. Mas você perguntou o que eu estou achando. Na verdade, eu ainda estou procurando as políticas públicas para as mulheres que o prefeito tem feito. Então, eu ainda não achei nada. Arrasou, Domingas Molenza. E, Márcia, o que, que você acha da Prefeitura do Rio no, nessas políticas, né? Como gestão mesmo, né, para as mulheres em tempos de pandemia? Então, Bruno, totalmente omissa. Quem está fazendo o serviço de dar assistência são os coletivos, como, por exemplo, eu lidero um coletivo de mulheres e a gente tem levado às ruas quentinhas para os moradores de rua, temos levado cesta básica aos moradores de comunidade, porque a prefeitura não faz nada. E o que ela deveria se preocupar, principalmente, era com saneamento básico. Como é que a mulher vai entrar no isolamento social, tendo que entrar numa casa super pequena, com 7 a 10 pessoas, sem água para lavar a mão, sem álcool, e ele não está se preocupando com isso? Está pensando que ele está fazendo alguma coisa? Não está. As cestas básicas que ele diz que disponibilizou para as escolas municipais têm chegado com feijão bichado. É um absurdo, é um descaso total. Então, nós estamos quando aí chega, né, de frente. Márcia? Quando chega? Quando chega? Quando chega? Quando chega? Porque é, quando chega. Dizem que o dinheiro chegou, mas não sei se chegou também, né? Mas a sexta, o que a gente escuta é cadê o cartão? Eu tenho 2 filhos, eu tenho direito a 2 cartões. Olha, gente, não tem condições. Quem está fazendo isso é o povo do Rio de Janeiro, que é extremamente solidário. Quero dar parabéns para todos os coletivos. Quando eu estou indo às ruas, eu vejo várias carreatas de pessoas com as suas redes fazendo a distribuição. Gente, isso é um dever do município. E o município não está fazendo o seu papel. Quanto mais a pandemia se agrava, quanto mais a pandemia toma conta da cidade, menos a gente vê políticas públicas sendo feitas. Então, eu estou aqui para dizer para vocês que as mulheres têm um poder de mudar isso, porque a mulher tem um olhar de cuidado. A mulher que cuida da sua casa, as mulheres que estão de frente na saúde, enfermagem, a maioria mulher, a mulher que está de frente nas ações solidárias, eu acho que a mulher tem muito a acrescentar para o nosso município. Jandira. Obrigada. Obrigado você, Márcia. Muito obrigado. Defina Crivella e sua prefeitura. Olha, partindo do que tanto a Domingas como a Márcia sublinharam, eu acho que vai ficando claro que a gestão do Crivella é uma gestão de desestruturação completa da máquina pública e de total distância da realidade do povo, né? Total distância, de uma brutal insensibilidade, um descompromisso. Assim, eu me lembro da campanha que ele dizia que o lema era cuidado com as pessoas, né? Na verdade, é um descuido completo com as pessoas, né? É uma distância total, uma desproteção. Tudo que existia funcionando e que tinha limites parou de funcionar. Por exemplo, o programa de saúde da família foi desmontado, né? Todos os processos de cuidado com as mulheres que existiam, eles foram desmontados. A questão da educação só não está pior, porque os profissionais do magistério, eles seguram, né? Na saúde, não tem como segurar, porque eles demitiram, né? O programa de saúde da família foi desestruturado, inclusive com perda de profissionais, né? Então, assim, foi um loteamento total, sem nenhum critério da máquina, desprofissionalizou a máquina,
E não há como você disse, Domingas e Márcia, como vocês disseram, quando tem um desastre, ele é o último a chegar. Deveria ser o primeiro a chegar, quer dizer, a prefeitura não chega, não acolhe, não financia, não resolve. É uma coisa impressionante. Então, é de fato uma gestão. E ainda está com muita denúncia de superfaturamento, de compra de insumos no meio da pandemia. Ou seja, com suspeita, inclusive, de ações de corrupção. Então, é muito triste o que o Rio de Janeiro está vivendo. Muito triste. Tanto com a gestão municipal, como com a gestão estadual, que está aí com um impeachment em curso, né? Como com o que se produziu para o governo federal, né? Essa gestão fascista, né? Que nós temos hoje no Palácio do Planalto. Mas eu queria, sob a ótica, inclusive, das mulheres, sublinhar alguns aspectos que vocês colocaram, quer dizer, as mulheres, quando se fala em solidariedade, que não pode ser apenas um discurso, tem que ser atitude, né? Solidariedade é atitude. E as mulheres encabeçam a grande maioria das redes de solidariedade. Elas encabeçam, Verdade. né? Nas comunidades, nas periferias, as mães-chefes de família, elas seguram muito dessa rede de solidariedade. E tem que segurar em casa e tem que segurar na rua, né? E muitas delas, ou a grande maioria, são com trabalho precário, né? Como a própria reportagem do início do vídeo mostrou, né? Muitas não têm carteira assinada, não têm vínculo, são diaristas, né? São empregadas domésticas, que mesmo com a PEC das domésticas, não têm vínculo, não têm direitos. Então, quando não há proteção social por parte do Estado, elas ficam sem nada. Então, fica aquela disputa entre defender a vida ou ir para a rua ganhar o dinheiro. Quer dizer, essa contradição que não poderia existir é um absurdo. Então, ela é a precária, ela é a que não paga a Previdência, é a que não vai se aposentar depois da reforma da Previdência, é a que não consegue ganhar o dinheiro e ainda tem que segurar a onda. Muitas vezes, mais de um terço é chefe de família e tem que segurar os filhos e ainda construir as redes de solidariedade. Então, de fato, a mulher é a que sofre sempre. E nas atividades essenciais, ela é maioria também. Né? Na enfermagem, nos caixas de supermercado, no comércio, são majoritárias também, né? Nessas atividades. E, inclusive na limpeza urbana, né? Muitas são mulheres também. Então, de fato, nós vivemos assim uma situação, e agora, então, que a economia vai afundar. Né, e já está afundando, a perspectiva nossa é de ter que agir muito rapidamente, né, para a proteção do mercado de trabalho das mulheres. Nós vamos ter que pensar políticas afirmativas claras, né, para o mercado de trabalho das mulheres. E pegando esse gancho aí da Jandira, nós vamos ter que pensar, a gente precisa ser propositivo, pré-candidaturas que mostrem a que irão, né, na Câmara dos Vereadores. Eu queria saber mais ou menos o que vocês têm pensado para, assim, como pré-candidatos à vereadora, de políticas públicas, de formas de enxergar o poder público, de formas de atuar dentro da Câmara Municipal, propostas. Vão pensando aí mais ou menos, que eu vou ler aqui alguns comentários. Pessoal, vai comentando e vai fazendo pergunta que eu vou ler agora. Já tem uma porção aqui. Ana Maria de Lima Perrone, ela até passou aqui pela tela. A mulher hoje em dia, na maioria das vezes, é a única provedora do lar. Isso é verdade. Ana Paula, a ANPGO, esse comentário foi bem triste. Quando a gente leva comida na rua, até famílias que estão em casa saem para pegar uma quentinha. Tivemos essa experiência de uma mãe chefe de família que foi se alimentar com suas duas filhas. Ou seja, né, as pessoas estão passando perrengue mesmo dentro de casa. Babi Cardoso, mulheres negras são as mais atingidas pela pandemia. Ampla maioria está na informalidade. De que forma podemos garantir a renda dessas mulheres, já que o auxílio emergencial tem um prazo? A Babi botou aqui até setembro, mas na verdade vai até dezembro, né, Jandira? Não, pela proposta do governo, são só mais 2 meses mesmo. Mas Então, o agosto Congresso. e setembro. Mas o Congresso ainda tem que votar isso, né? A nossa proposta é que vá Até até setembro. dezembro, no valor de R$ 600, e que depois tem uma renda básica permanente. Isso está em debate no Congresso. A proposta do governo é ir até setembro e, mesmo assim, parcelando. Isso aqui é pior. Deixa eu ver aqui mais alguns comentários.
LittleBird997. Crivella não se importa com a população do Rio de Janeiro, já comprovou isso em várias situações graves. Pois é, vocês acabaram aí de enumerar algumas delas desde o início do ano, com as enchentes e outras situações mais. Celina Rosa, abraço especial ao Bruno, muito obrigado, Celina, me sinto muito privilegiado. O que mais aqui? Estou assistindo pelo YouTube. Bom, pensaram? Quero saber o que vocês têm de propostas como pré-candidatos a vereador. Eu queria, na real, fazer comentários sobre... Eu estou sendo sempre a primeira, né? Eu queria, na verdade, falar sobre o comentário da Babi, inclusive. Quando ela fala que as mulheres negras estão no trabalho informal, né? E é uma realidade, assim, absurda, que até cego consegue ver isso. E é necessário que o Estado faça políticas emergenciais para garantir a sobrevivência dessas mulheres negras, né? É necessário que programas que já existam tenham uma manutenção. Tem uma socióloga norte-americana, Patricia Hills Collins, ela chama de margem de controle. É quando você tem aquela imagem já racista sobre a mulher negra, e aí você vai jogar ela faz quatro recortes, que ela fala que o estereótipo da mulher negra é jogado ela como mãe, né? Ela é a mãe, que é a matriarca, sobrevivência, ela é sexualizada, ou ela é, como é que ela fala? Determina... Ela é mãe, ela é a matriarca e sexualizada. E aí você vê como as mulheres negras são jogadas nos trabalhos mais informais, né? No trabalho de menor remuneração, inclusive. E aí ela chama isso de imagem de controle, que é, se você for para a rua, inclusive, você vê assim, várias mulheres estão trabalhando. E aí você vai ver, a maior parte das mulheres são mulheres negras. Por exemplo, em Angola tem um trabalho que são as mulheres que são zungueiras, nós chamamos de zungueiras. Elas são vendedoras ambulantes, aqui no Brasil seria vendedoras ambulantes. Em sua maior parte, 80%, só de olhar, sem dados oficiais, só de olhar, você vai ver que 90% desse trabalho é feito por mulheres. E muitas das vezes essas mulheres, elas são provedoras do lar. Elas é quem trazem o alimento para casa, elas é quem, chegando em casa, tem que fazer o trabalho doméstico ainda assim, porque o machismo é muito forte também. E aí você vê como a figura da mulher, ela não vai mudar de acordo com o país, ela vai ser basicamente a mesma coisa. Principalmente a figura da mulher negra, né? E aí eu só queria fazer um comentário sobre isso, que a Babi falou, que a mulher negra é jogada na informalidade. Acho que dados oficiais dizem, no Brasil, que 16% são mulheres negras na informalidade. Os dados sobre as mulheres. E 11% são mulheres brancas. Certo. Márcia, quais são as suas ideias para a Câmara de Vereadores? Então, eu quero aqui reafirmar ali o que a Ana falou, que foi uma realidade muito triste da mulher que... já vive numa casa, um casarão que tem na Praça da Cruz Vermelha, que é um casarão que foi ocupado. Então, já vive ali, tem um teto, que a gente não sabe até quando, e não tinha alimento dentro de casa. E veio para a rua, veio para a praça com um bebê de, no máximo, eu acho que não tinha 3 meses aquele bebê, e com a filha, pediu uma comida que ela não tinha comido em casa. E é isso que as mulheres têm feito o tempo inteiro, cuidado. Eu quero lembrar também que a nossa primeira vítima fatal foi uma mulher negra, né, que trabalhava numa casa de família, na zona sul do Rio, num dos metros quadrados mais caros do nosso município. Essa mulher saía de casa num domingo, ficava nessa casa até a quinta-feira, e ela foi de encontro aos seus empregadores, que tinham acabado de chegar da Itália, que não tiveram o menor cuidado de fazer um exame antes. E essa mulher entrou ali e em 3 dias essa mulher faleceu, sabe? Essa mulher era provedora de tudo na sua casa, com irmãos, com netos, com sobrinhos, quem provia toda a casa era ela. Enfim, nós estamos aí,
para querer mais políticas públicas no setor de emprego para as mulheres. A gente tem muitas mulheres da economia criativa que não têm como fazer negócios com os seus produtos. A gente quer que o município faça um galpão, um lugar que essas mulheres possam expor os seus produtos, sabe? Existe tanto espaço no Porto Maravilha, ali tem tantos galpões, por que não fazer um lugar que as mulheres não só tenham a sua carteirinha de artesã? Isso qualquer um pode fazer, uma carteirinha de artesã. A gente vive recebendo e-mail, venha fazer sua carteirinha, venha fazer... Mas aonde que ela vai expor essa mercadoria? Então, essa é uma das nossas lutas, que o município tome conta das suas mulheres, das suas artesãs, que, em vez de ficar exportando coisas de fora, nós temos muito aqui para oferecer. Aquele polo turístico ali tem que ser mais trabalhado. Se botar ali as mulheres que a gente tem, só no meu grupo de WhatsApp são mais de 200 mulheres que fazem da economia criativa o seu sustento, sabe? Então, é esse olhar que eu quero dar para essas mulheres, e é um olhar também que eu quero dar muito específico para as mulheres do carnaval, que ainda não têm o seu valor, que ainda são olhadas como símbolo sexual e não o são. A arte de o samba, a dança, é uma arte que ela exerce por amor, não estão ali para exibir os seus corpos. E muitas delas são vistas assim, ainda, né? Não temos muitas representantes no samba, muitas líderes mulheres não temos, e as que são, eu mando aqui um abraço, algumas presidentes que eu conheço, que carregam o samba como uma bandeira, e é essa bandeira que eu quero carregar nessa minha futura, quem sabe, candidatura. Obrigada. Valeu, Márcia. Eu vou dar um giro aqui, porque a gente já está caminhando para o final da nossa live, para a gente poder não só dar um informe, mas trazer um debate aqui que também é muito importante para a cidade do Rio. O mandato da deputada Jandira Fegali, aliás, a deputada Jandira Fegali ingressou no Ministério Público Federal semana passada contra o Sindicato das Escolas Particulares, que divulgou um vídeo, vocês acompanharam isso, negando a importância do isolamento social no Brasil. Jandira, fala um pouco disso e vamos tentar falar também sobre essa volta às aulas, às pressas, que está para acontecer no Rio e outras cidades também do Brasil. Isso tem muito a ver com as mulheres, né? Com as mães, né? Que estão tomando conta das suas filhas, dos seus filhos. Eu dei um soluço aqui, não foi? Eu estou soluçando aqui, não estou com... Saúde! Pois é, não sei o que aconteceu, eu estou soluçando aqui. Já bebi água e não parou. Mas... Primeiro, só trazer aqui, Bruno, essa questão das propostas. Eu acho que tem algumas políticas afirmativas, né, que nós temos que pensar. Entre elas, eu acabei de sair de uma reunião de um fórum fluminense que nós criamos aqui no Rio, sob a coordenação do presidente da Assembleia Legislativa, né, com a presença de parte da bancada federal, parte da bancada estadual, as universidades, economistas. E um dos debates é esse, como recriar para o Rio de Janeiro, estruturalmente, uma agenda de desenvolvimento que atenda às demandas sociais e faça o Rio voltar a se desenvolver, a gerar emprego, a gerar políticas de proteção, né? Uma ética do desenvolvimento que responda às demandas sociais. É necessário que nessa agenda tenha recortes, né? De gênero, de raça, porque é necessário que a gente não trate com igualdade o que está desigual. Então, é importante que nessa agenda a gente faça propostas de políticas afirmativas, né? Como na Câmara deve ter. Porque a gente precisa, de fato, ter cotas aí, né? Cotas de política afirmativa em determinadas áreas para garantir emprego. A formalidade está na lei. O problema é que com a reforma trabalhista, todo mundo se acha no direito de empregar sem pagar direitos, né? Horário intermitente, sem direito trabalhista. Esse arcabouço de quebra de direitos veio do Congresso Nacional, desde o governo Temer e piorando no governo Bolsonaro, né? Essa é uma luta, é uma batalha nacional que nós estamos fazendo.
Mas, de qualquer maneira, eu acho que nós deveríamos gerar cotas com esse recorte, para além de políticas específicas, como essa que foi citada agora pela Márcia, né, no campo da cultura. Essa, a Lei Aldir Blanc, que eu acabei de relatar, ela gera uma perspectiva de médio e de longo prazo. Então, eu acho que a gente precisa pensar a cultura no Rio de Janeiro como uma, também como uma cadeia produtiva importante do desenvolvimento da cidade do Rio de Janeiro. Né? E uma outra coisa que você falou do galpão, assim, muitas cidades têm uma coisa chamada mercado público. Mercado público, muitas vezes, é de alimentos, mas muitos são de artesanato. Você chega em Fortaleza, tem, você chega em Porto Alegre, tem, você chega, vários lugares que você chega, tem um mercado público, e aqui já teve, e acabou. Né? Então, muitas vezes você tem licenciamento de espaços no Rio para as feiras de artesanato, mas precisava ter aqui um mercado público, né? Em que todo mundo que chega na cidade sabe onde encontrar o artesão, sabe onde encontrar os produtos, sabe onde encontrar as coisas características da cidade. Então, eu acho que essa pode ser uma boa proposta, de recriar na região do Porto, no Boulevard, ali da Praça Mauá, um mercado público, para que se exponham as obras dos artistas brasileiros, dos artistas cariocas, vamos dizer assim, né? Isso acho que seria importante da gente ter. Bom, por fim, você perguntou da representação, Bruno. Essa questão da representação, isso toca a questão das mulheres também, essa questão da volta às aulas. Nós estamos vivendo uma contradição, que estão obrigando os pais a voltarem ao trabalho e nós temos um problema da volta às aulas, né? Só que a volta às aulas está um problema, porque, dependendo da faixa etária, as crianças não têm como se proteger. Principalmente na educação infantil, mesmo na educação fundamental, você estabelecer regras de higiene, de distância, manter máscara. E as escolas, muitas vezes, não têm estrutura. Uma coisa é uma escola privada, e mesmo assim não todas, outra coisa são as escolas públicas. E o vídeo do Sindicato das Escolas Privadas, ele é de uma irresponsabilidade, que ele coloca o vídeo no ar dizendo assim, ele minimiza a importância do isolamento, ele, na verdade, ele diz que isso é medo, que isso não tem, quase que não tem função, ele debocha disso. É uma coisa assim, vergonhosa e criminosa. Então, nós entramos no Ministério Público na perspectiva de se abrir uma ação para assustar o vídeo e criminalizar dentro do Código Penal. Um sindicato que só visa o lucro, que é a ganância do lucro, não está nem aí com a vida nem das crianças, nem dos possíveis contaminados por elas no âmbito familiar, né? Que muitas vezes é o pai, é o avô, são os idosos, pessoas de risco. Então, é de fato absurdo e nós precisamos enfrentar esse tipo de comportamento que só copia o comportamento do presidente da República. E aí, Márcia, o que você acha dessa volta às aulas, hein? No meio da pandemia. Eu tenho duas netas, uma de 1 ano e 3 meses e uma de 8 anos, que vem tendo aulas online. E nós somos totalmente contra essa volta. Não tem como voltar às aulas. A primeira coisa que a criança faz quando entra na escola é abraçar a primeira tia que ela vê. Como é que você vai dizer para a criança, você não pode abraçar a professora, você não pode abraçar a tia da secretaria? É extremamente irresponsável essa volta às aulas, sabe? Eu acho que a saúde está em primeiro lugar. O governo, o município, tem que ter um olhar mais peculiar para os donos dessas escolas particulares, que, claro, que a gente não quer que elas fechem, né? A gente tem que ter um auxílio que seja direcionado para esses empresários. Mas eu acho que voltar agora não é o momento. As escolas públicas, a gente tem que dar assistência. Os pais estão pagando também, né? Os pais também estão pagando as escolas para ter aula online. É que eu li uma reportagem de várias escolas fechando por conta da inadimplência, né? Então, eu acho que tem que ter um auxílio. E as escolas públicas, ele tem que continuar auxiliando
aos pais que estão em casa, sem levar essa criança que sempre comia a merenda na escola, que muitas vezes eram as únicas refeições que as crianças tinham. Em vez de estar se preocupando em voltar com essa criança para a escola, acho que tem que se preocupar desse alimento continuar a chegar na mesa dessas famílias. Então, eu sou extremamente contra também. Deixa eu só dar uma informação aqui, Bruno, lembrar. O primeiro projeto que nós aprovamos na pandemia foi transformar a merenda escolar em cesta básica para as famílias. O problema é que os prefeitos não cumprem. Essa foi a primeira lei que... Exatamente. Autorizando a FNDE a fazer essa... Quer dizer, o FNDE autorizando a que os fornecedores de merenda fornecessem cesta básica para as famílias. Foi o primeiro projeto em março que nós aprovamos. Em março, é verdade. Exatamente. Bom, e Domingas... Chega estragada, né? Porque mês passado chegaram alimentos estragados para algumas famílias. E aí, mais uma vez, tratando a educação como mercadoria, né? É só você ver quais são as primeiras escolas a voltarem, são as privadas, e por que será? Porque, mais uma vez, mercantilizando a educação. É mera mercadoria, eu vendo e você paga, e é isso. A tua saúde não me interessa, o teu bem-estar não me interessa, se teu filho está aprendendo direito ou não, eu quero o retorno, que é o financeiro. E aí eu estou te vendendo educação, que não deveria. E tem a questão também, Domingos, do preparatório, né? A gente está falando de ensino infantil, mas também tem o ensino médio, o ensino básico em relação ao Enem, tem toda essa questão envolvida, né? Exatamente. Tem o Enem que não querem... Quer dizer, agora adiaram, né? Porque teve manifestações e tal... Mas, ainda assim, quantos estudantes de escolas públicas conseguem competir com estudantes... eu acho que o governo parte da lógica que todo mundo tem acesso à internet, todo mundo tem acesso ao computador. Eles não vivem uma realidade do povo, né? Porque muitos estudantes, mesmo falando, vão ter aulas online, vão ter matérias online. Quantos desses estudantes não têm um computador? Quantos não têm um celular? Quantos não têm acesso à internet? E aí, uma disputa que já é muito desleal passa a ser muito mais desleal, né? Porque não tem como competir com um estudante, por exemplo, que estuda numa escola católica que paga R$5.000. Logicamente que esse estudante tem todo o aparato, ele tem um computador. Com um estudante, por exemplo, da rede pública que mora em uma casa com mais 5 pessoas, ele já vai ter a preocupação de se proteger da própria casa, que muitas das vezes tem avô, tem os pais que vão trabalhando, porque é um trabalho informal, e aí você submete essa criança a falar, não, vai fazer o Enem sim, porque não estou adiando e tal. Então, eu acho que é deixar numa disputa desleal, mais desleal ainda. Bom, finalizando aqui, então, a nossa live, vou ler mais comentários para a gente poder trazer a galera que está participando aqui da nossa live. Muito obrigado, compartilhe sempre a live quando você assistir. Bom, a Luciene Maria, eu não vou mandar meus filhos para a escola esse ano, agora não, quero que continue da maneira que está. Ana Paula, a NPGO, a professora tem que olhar todas as crianças, é verdade, ainda tem isso, né, porque... controlar crianças, botar a mão na boca, e, enfim, questão da higiene. Gente, é muito, muito complicado, é muito complicado. Eliane Carvalho, sem contar que as crianças não respondem ao distanciamento, é verdade, é o que a Márcia estava falando, né? É difícil controlar criança, né? Bom, e o que mais aqui? Deixa eu ver quem mais está por aqui... Ah, eu tinha visto aqui um comentário muito bom, não estou conseguindo encontrar agora, mas era um bolsonarista. Um beijo, você que é bolsonarista, e fica engajando a gente, acho ótimo, porque mais gente está recebendo o nosso conteúdo. Bom, então, antes da gente finalizar, eu quero ouvir as últimas declarações de Domingas, nossa pré-candidata, Márcia, nossa pré-candidata, e Jandira fechar a live. É tua, Mulenza? Gente, eu tô cansada de começar, mas enfim. Então, a minha candidatura é uma candidatura de coletivo. Deixa a Márcia. Então troca. Boa sorte, Márcia. Bom, gente, eu agradeço muito aqui esse espaço, que é um espaço super importante para que as mulheres que estão tendo essa coragem, porque é uma coragem,
que a gente tem que vestir a carapuça da coragem para ingressar nessa vida política. Então, eu quero agradecer aqui esse espaço à deputada Jandira e quero contar, quero que todas as meninas aí que entraram aí na live, agradecer, Mulheres Brilhantes, agradecer o pessoal de Vila Isabel, as meninas das escolas de samba. Quero falar para vocês que eu vou tentar fazer o meu melhor, né? E conto com vocês no apoio, na divulgação, conto com vocês para me dizer a necessidade, para ver o que a gente pode construir daqui para frente. Muito obrigada e boa tarde. Obrigado, Márcia. Vai, Domingas. Então, primeiramente, eu gostaria de agradecer o espaço, principalmente a Jandira. Eu acho que em momentos muito chaves da minha vida, a Jandira está ligada, né? Tem a ver com a parte da Gama Filho, que quando estava para encerrar, o gabinete da Jandira nos abriu assim, as portas, foi fundamental. E agora, nesse momento de pré-candidatura também, né? Dando a oportunidade desse espaço. Eu faço parte de uma candidatura coletiva, uma candidatura de negros, mulheres e homens pretos, que querem dar uma cara mais popular para a política, principalmente do estado do Rio de Janeiro, né, que é por onde nós estamos fazendo a pré-campanha. Agradecer a todos que estiveram vendo a live, a comentários, e falar que eu concordo com a Márcia, precisa ter muita coragem. Eu sou estrangeira, uma mulher africana e estou numa pré-candidatura num país muito racista, muito, muito racista. E é preciso ter muita coragem e determinação. E quando eu aceitei fazer parte dessa pré-candidatura, eu sabia de muitas coisas que eu iria enfrentar. Mas eu acho que fora da política também não vamos conseguir fazer mudanças, como bem disse a Jandira. Os projetos são aprovados dentro da Câmara dos Vereadores, dentro da Câmara Estadual, dentro da política, né? Então, eu acho que é importante não negarmos a política, é importante fazermos parte, é importante dar uma cara mais popular para a política, né? E entender que nós precisamos ser representados de melhor maneira, como disse a Jandira. As pautas das mulheres são as mulheres que vão botar para aprovação. E as pautas dos negros também, principalmente a pauta das mulheres negras. Temos pouquíssimas mulheres negras no parlamento, na Câmara de Vereadores, então, quase nenhuma. Marielle, saudades, né? Foi bater de frente com o sistema e olha o que aconteceu, né? Mas falar que, apesar dos pesares, não vão nos calar. Nós, mulheres negras, estamos aqui, firmes, fortes na luta. E vamos juntos. Jandira. Bom, é isso. Eu acho que a Domingas e a Márcia falaram o que precisavam falar mesmo. Não, nós temos que ser atrevidas. Aliás, coragem é uma palavra das mulheres, né? Permita-me, Bruno. Sim. Mas coragem é uma palavra feminina mesmo, né? Nós temos coragem para muita coisa na vida e é ela que nos move, né? Coragem e sonhos, né? São duas coisas que nos empurram para frente e eu repito isso. O eleitorado, ele precisa enxergar nas mulheres essa alternativa real, né? O eleitorado, que é majoritariamente mulheres, precisa majoritariamente votar nas mulheres, porque nós somos poucas em todos os parlamentos. Tem parlamento que não tem nenhuma mulher, né? Por aí, pelo país. E nós somos poucas no parlamento brasileiro, negras, então, é ínfimo, e no Rio de Janeiro, da mesma forma, num país majoritariamente feminino e majoritariamente negro. Então, nós precisamos ter mulheres, precisamos ter mulheres negras também. Então, é importante que nós saibamos que a gente só enfrenta também essa opressão, com esse recorte, se a gente tiver presença onde as coisas se decidem. E as decisões são feitas assim, né? Nos espaços de poder. Então, é esse apelo que a gente faz, e por isso, Domingas e Márcia, contem com o apoio, com a nossa participação, com todas as possibilidades que a gente tiver de ajudar a essa campanha, essas campanhas serem vitoriosas. Eu acho que o 65 tem que marcar nessa campanha, né? E agora nós estamos em pré-campanha, mas na hora que a campanha começar mesmo, é hora da gente jogar com tudo, com garra e com força,
para garantir que esse percentual importante da população feminina e feminista possa chegar e dizer a que veio. Né? E vocês já estão dizendo e vão poder dizer mais estando no parlamento. Tá bom? Um beijo para vocês, boa sorte, contem aí com o mandato e com a gente, tá bem? Beijo. Boa sorte, obrigada. Gente. Obrigada, Bruno. Obrigada, Pedro. Tchau. Obrigada, tchau. Bruno. Obrigada a quem acompanhou a gente também, né? Beijo. Tchau, tchau. Tchau, Bruno. Valeu.